Nesta edição, a entrevista do Jornal do Engenheiro debate o tema super simples. E a reportagem da semana faz um ping-pong a respeito da participação popular nos rumos da Prefeitura Paulistana. Veja agora a sessão no ponto. A BNT, ela tem uma nova regra para reforma de prédios. Negócio super interessante, que agora qualquer reforma de prédio, ela deve ser acompanhada de um engenheiro ou de um arquiteto. Acho isso de extrema responsabilidade. Por que isso? Porque você vai ter uma obra mais barata, com menos problemas de material e, sem dúvida, mais confiável, que você vai ter um engenheiro que vai acompanhar e será o responsável técnico. É claro que a BNT, ela não fiscaliza, ela não dita a regra, mas na verdade a BNT, ela faz com que todas as empresas acompanhem a BNT, porque é uma referência de norma técnica. Então a BNT traz no seu conteúdo informações extremamente importantes. Então, quando a BNT ela regula essa questão dos profissionais que vão fazer reformas em prédios, isso quer dizer o quê? Que cada um que vai reformar o prédio tem que notificar o síndico, tem que apresentar qual é o engenheiro responsável, até por conta de acidentes que já aconteceram. Prédios que caem porque um inquilino ou um proprietário vai lá e tira uma viga que era de sustentação, de extrema importância para aquele prédio. Então, todos os outros sofrem com isso. Nós já tivemos casos de prédio, inclusive numa região aqui da Zona Leste de São Paulo, que caiu o prédio porque eles tiraram as vigas para ficar um vão livre maior. Então, eu acho que é uma coisa extremamente importante. Você não só valoriza o imóvel, não só regulariza o imóvel, como dá segurança ao proprietário e ao prédio em si, ao síndico daquele prédio, como também economiza, gastando menos material, tendo a produção, tendo um resultado mais sério e mais confiável. Começa agora a entrevista desta edição no Jornal do Engenheiro. E o tema será super simples, para que você se descomplique ao entender este benefício do governo federal. Nós aqui estamos recebendo a contabilista Patrícia Nobre, gerente fiscal da King Contabilidade. É um prazer recebê-la aqui, Patrícia. Prazer é todo meu, eu que agradeço o convite. Patrícia, primeiramente, de maneira técnica, o que é o super simples? Bom, o super simples, ele é um regime tributário diferenciado, facultativo, né? Ele é um regime opcional e ele abrange a arrecadação englobada de 8 tributos, sendo 6 federais, né? Que são o PIS, a COFINS, o Imposto de Renda, a Contribuição Social, a Contribuição Patronal Previdenciária, né? E o IPI. Um tributo estadual, que é o ICMS, e um tributo municipal, que é o ISS. Tá? Acho que, tecnicamente, seria isso. Podem aderir ao Super Simples o microempreendedor individual, tá? O MEI, que fatura aí até 60 mil ao ano, a microempresa, tá? Que fatura até 360 mil anual, E o pequeno empresário, que é aquele que fatura acima de 360 mil até 3 milhões e 600 mil ao ano. Perfeito. E aí, quando a pessoa emite a sua nota, ela recebe uma única DARF, é isso? Isso. Como ele engloba todos esses tributos, o empreendedor aí, ele recolhe todos esses tributos em uma única guia mensal, né? Ele faz o recolhimento nessa guia. Perfeito. A sua classe contábil e organizada muito fala, junto com os empresários, da altíssima carga tributária do nosso país. O Super Simples é uma ferramenta para desonerar essa carga tributária? É uma ferramenta eficiente? Eu acredito que sim. Tá? Eu acho que a vantagem aí do Super Simples, né, é ter uma carga tributária inferior se comparada aí com os outros regimes tributários existentes, que é o lucro presumido e o lucro real.
Então, eu acredito que para esses micro e pequenos empreendedores que estão iniciando, né, talvez seja sim uma melhor forma de planejamento tributário. Mas é muito importante se fazer muita conta, né? É preciso simular em todas as possibilidades, porque nós não podemos afirmar que o super simples é o melhor regime. Então, cada empresa tem a sua particularidade, né? Então, cada empresa vai ter a sua conta. Então, é preciso simular bastante para ter essa certeza. Perfeito. Então, para a gente até municiar o telespectador de informações, quais seriam, por exemplo, as vantagens de eu optar pelo Super Simples e depois que você elencasse as desvantagens? Obviamente, nós estamos falando globalmente, porque cada empresa precisa ser analisada com um bom contador, né? Com certeza. É recomendável consultar aí o contador, um profissional que vai estar orientando. Mas assim, a principal vantagem, o benefício, com certeza, é aí a redução da carga tributária, tá? Outra vantagem seria aí a desburocratização da parte aí de obrigações acessórias fiscais, né? O Super Simples, ele tem declarações anuais. Posso falar também da facilidade aí que a própria Lei Complementar 123 de 2006 ela prevê. A empresa do Super Simples ela tem que ter um tratamento diferenciado, né? Então, na constituição da empresa, na legalização, no processo de abertura e de encerramento, ela tem todo um tratamento diferenciado que agiliza esse processo, tá? É muito importante lembrar que o Simples, ele tem vários benefícios, mas também pode ser que haja alguma desvantagem. Qual seria, né? Uma empresa hoje, que já está constituída, precisa, se atentar ao faturamento anual. Então, se esse faturamento dessa empresa que já está constituída, ele já vem numa faixa elevada, perto ali dos 2 milhões, é preciso analisar, porque um faturamento desse na tabela, ele já se aproxima de percentuais elevados. Então, o empreendedor, juntamente aí com o auxílio do contabilista, precisa analisar realmente todas as possibilidades para verificar se não vai ser uma desvantagem para a empresa a questão aí do faturamento. Além desta, tem outros pontos negativos de se optar pelo Super Simples? Não, acredito que É não. avaliar Seria mesmo a questão matemática e financeira. exatamente. O Super Simples ele traz vários aspectos benéficos, né? Eu acredito que desvantagem mesmo sejam poucas. Perfeito. A gente tem uma dicotomia a respeito de redução de impostos que é a seguinte: o setor do empreendedorismo organizado diz o seguinte: olha, você diminuindo os impostos, simplificando, você aumenta a arrecadação. Por quê? Você impede que mais pessoas optem pela informalidade. E muitas vezes os matemáticos lá do governo vão dizer: poxa, se a gente baixar a carga tributária, nós não vamos ter dinheiro para custear aí o que precisamos custear. Então é um problema. Uns dizem que é solução, outros dizem que é problema. Em relação ao Super Simples, desde a sua criação em 2006, existem dados que nos falam que houve queda da arrecadação? Bom, o governo ele informa que houve uma queda na arrecadação depois dessas desonerações para incentivar a economia, mas a gente não pode olhar de uma forma isolada, né? Eu vejo que com a criação do Super Simples desde 2006, favoreceu muitos pequenos e microempreendedores a saírem da informalidade, né? Então, eu vejo que com a criação de mais pessoas jurídicas, acredito que a um longo prazo, podemos considerar que houve um aumento na arrecadação, tá? Precisamos levar também em consideração outros fatores, né, que prejudicam aí a arrecadação. Talvez seja aí o baixo crescimento industrial, né, a baixa de venda de prestação de serviço. Então a gente não pode olhar de uma forma isolada, né, a questão da arrecadação. Perfeito! No próximo bloco vamos continuar falando sobre o Super Simples, em especial em sua nova fase, que propõe aumentar aí o número, né, de categorias beneficiadas, ou seja, que podem se enquadrar neste regime de tributação. A gente volta daqui a pouquinho. O CESP disponibiliza serviço de assistência previdenciária focado na obtenção de aposentadorias, pensões e recursos junto ao INSS.
Entre em contato e saiba mais. Ainda nesta edição, a reportagem da semana fala sobre a participação popular nos rumos da Prefeitura Paulistana. O CESP, em parceria com o BB Previdência, coloca à disposição dos associados um plano complementar de aposentadoria. Saiba mais acessando o nosso site www.cesp.org.br. Estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro. Tema super simples. Este regime simplificado de tributação e aí foi instituído em 2006, mas atualmente está passando por um processo de mudança, qual seja, aumentar as categorias beneficiadas. A Patrícia muito bem mencionou quais os limites de arrecadação, mas não são todas as categorias, independente da arrecadação, que podem ser enquadradas no Simples, é isso? Isso. Lembrando que nós estamos falando do projeto de lei complementar 221 de 2012, que ainda precisa ser aprovado. E nesse projeto, né, está previsto a inclusão de cerca de 140 novas atividades, né? Podemos citar aí a categoria de engenheiros, advogados. E além disso, né, além dessas atividades, podemos considerar essa nova fase já como um avanço, né, um motivo de comemoração somente pelo fato da inclusão dessas novas atividades nesse super simples. Perfeito. E essa mudança, que ainda está em discussão, essa entrevista é gravada, né, pode ser que, ainda, que no interior aí paulista, quando for exibido, eventualmente também já tenha sido aprovado esse projeto, mas ela é positiva do lado do empreendedorismo? Nós temos aí como ministro da micro e pequena empresa o Guilherme Afif, que é oriundo dessa classe de empreendedores e que inclusive essa secretaria era uma demanda desse setor. Ou seja, esta mudança é positiva para o empreendedorismo? Com certeza, é muito positiva. Como eu mencionei, a gente pode ver como um avanço, né? Embora aí nessa primeira fase o projeto preveja a criação de uma tabela única, né? Então acredito que posteriormente há um compromisso aí do próprio governo de estar analisando a criação de novas tabelas ou então de redução desses percentuais. Lembrando que essa revisão ainda está em estudo, então nós precisamos aguardar que haja aí a manifestação e aprovação desse projeto. Perfeito. E claro, Patrícia, também vai depender da organização de cada setor, né? A gente sabe que alguns setores já falam, não, a gente já quer a nossa alíquota agora. E não é bem assim, porque o governo já declarou que vai ter até, se programou para em até 90 dias, definir a alíquota, porque a inclusão foi feita, mas a alíquota não foi definida, é isso mesmo? É isso mesmo. Então, o que nós sabemos hoje é que o governo ele tem esse compromisso aí de analisar, juntamente com algumas instituições aí de grande credibilidade, né? Mas nesse primeiro momento, eu acredito que o governo não vá beneficiar um ou outro setor. Então, nós temos o anexo 6, né, que é a sugestão, e nesse anexo são alíquotas que variam de 16,93% a 22,45%, de acordo com a receita da empresa. E essa tabela vai ser aplicada para todas as novas atividades que forem inseridas agora nessa atualização. Tá? Então, acredito que, a exemplo de como aconteceu com a categoria contábil, a contabilidade, né, a atividade contábil, ela era impedida em aderir ao Simples. E quando foi possível a inclusão dessa atividade, nós entramos também num anexo ruim, né, um anexo mais oneroso. Então, a longo prazo foi revisado e hoje a categoria contábil está num anexo adequado, que é o anexo 3. Então, acredito que possa acontecer dessa mesma forma. Perfeito. Você falou que aí a primeira alíquota seria 16. Antes, as atividades foram beneficiadas pelo Super Simples na primeira fase. Tem alíquotas menores que essa ou não? Começa também em 16.
Não, as alíquotas são menores, né? O Simples Nacional ele está dividido em 5 anexos, né? O anexo 1, que é para o comércio, o anexo 2, que é para as indústrias, e temos o anexo 3, 4 e 5, que são para as atividades de serviço. E cada anexo ele tem a sua tabela numa alíquota menor, né? Uma alíquota inferior, uma alíquota mais adequada. Então, hoje o que nós temos são essas tabelas menores. Patrícia, a gente hoje quis debater um pouquinho do que é esse Super Simples para descomplicar o seu entendimento para o telespectador, mas eu quero deixar a câmera aberta para que você acrescente alguma informação a respeito do assunto que considere relevante que as nossas perguntas não contemplaram. Fica à vontade, viu? Bom, o projeto, né, de lei ele está em análise. Somente após a aprovação nós vamos ter alguma coisa de concreto, né, para estar aí divulgando. Mas assim, nós podemos realmente considerar como um avanço, isso vai ser muito bom, né, para o incentivo aí desses micro e pequenos empreendedores. Então, nós podemos considerar que vai haver sim uma melhora, um avanço aí na economia, eu posso considerar assim. Mas tudo, por enquanto, ainda são discussões, né? Então, a gente vai aguardar aí a publicação de algo concreto para estar aí discorrendo sobre mais detalhes. Perfeito, então. Patrícia, um prazer recebê-lo aqui, representando hoje a classe contábil, e espero que você possa estar conosco mais vezes. Obrigada, Fábio. Esta entrevista tratou a respeito do Super Simples e agora também engenheiros enquadrados nessa atividade, e você pode aí se informar mais a respeito de como pode aderir. Ainda é um projeto, porém aí está na sua fase final, esperemos que seja de fato aprovado tal como está. Esta edição do Jornal do Engenheiro não termina aqui. Fique conosco e saiba mais notícias a respeito da engenharia, da inovação e do desenvolvimento. Estamos agora com a Isabel Frontana Caldas, ela é coordenadora de participação da Secretaria Municipal de Planejamento, Orçamento e Gestão, o SEMPLA. Isabel, o que é o ciclo participativo de planejamento e orçamento? E o que é o Planeja Sampa? Eu não sei se vocês sabem, mas desde 2009, com a lei orgânica do município, o prefeito eleito passou a ter a obrigação de fazer um programa de metas, que significa aquilo que ele prometeu na campanha, ele precisa em 90 dias transformar num programa de metas e se comprometer com aquelas metas durante o período de 2013, assim que ele assume a gestão, até 2016. Qual é a diferença dessa gestão? Não é fazer um listão só de metas, né, de promessas, mas de pensar, é um programa totalmente articulado, pensando em território, pensando em cidade, né, essa relação do território com a cidade, e, ao mesmo tempo, trazer a população para o processo de decisão, né, e elaborar junto esse programa de metas. Como foi feito isso? Primeiro, o governo apresentou uma proposta em 90 dias de 100 metas, fizemos uma primeira rodada nas subprefeituras, 31 subprefeituras, porque Vila Prudente e Sapopemba estavam juntas, e a população demandou novas metas, novas políticas públicas. Foi em torno de 9 mil propostas que foram sistematizadas e transformou o programa de metas numa versão participativa do programa de metas, que deixou de ser 100 metas, passaram a ser 123 metas, sendo 28 novas metas, incorporando as demandas da população. Esse processo, que ele não termina aí, né, ele passou a se chamar, foi batizado de Ciclo Participativo de Planejamento e Orçamento. Na verdade, seria o papel do CEPOP, é isso que nós estamos falando, que é o Conselho de Planejamento e Orçamento Participativo?
O CEPOP é o conselho, antes, no início da gestão, na gestão passada, já havia um conselho chamado Conselho do Programa de Metas. Essa gestão transformou esse conselho no Conselho de Planejamento e Orçamento Participativos, muito mais amplos. Antes eram 5 conselheiros representando as 5 macro-regiões da cidade, hoje não. O CEPOP, ele é composto por representantes dos conselhos participativos municipais, 2 titulares, 2 suplentes, então as 32 subprefeituras estão representadas no CEPOP, bem como um titular e um suplente de todos os conselhos temáticos ou conselhos setoriais municipais. Então, conselho da saúde, conselho da educação, conselho da habitação, e LGBT, que representa áreas temáticas do município e segmentos sociais historicamente excluídos. Então, é um grande conselho, é um grande desafio reunir representantes de todos os conselhos para debater o planejamento e o orçamento. Quais as vantagens para a cidade em ter um programa como esse, do ciclo participativo, né, de planejamento? Uma gestão que se propõe participativa, ela ganha muito. A participação, ela adota os princípios da democracia participativa, né? Num sistema representativo, né, é muito importante, porque o sistema tem falhas. A participação vem aí complementar o sistema representativo. Isso melhora muito a qualidade da gestão. Porque quando você chama a população para definir juntos, você... Há uma troca de conhecimento aí, há um entendimento de ambas as partes, governo e população, por exemplo, de como funciona a máquina pública, como que a gente pode fazer a máquina pública ser mais eficiente. Então, a participação, por princípio, e não é o único exemplo, a gente tem várias experiências participativas que já demonstram que a participação é a melhor forma de governar, porque ela colabora muito com a gestão pública, com o poder público na sua implementação de políticas públicas, por exemplo. De que forma as pessoas podem participar? Uma forma presencial, a gente não abdica disso. Então, só para você ter uma ideia, em 2013 nós fizemos 99 audiências públicas, 3 rodadas de audiências públicas, discutindo o programa de metas, discutindo a lei orçamentária anual, no caso, a lei orçamentária exercício de 2014, essa que está em vigor este ano, né? E fizemos também uma forma pela internet, digamos, analógica e virtual, né? Virtualmente pela internet, aí a sua primeira pergunta, que é o Planeja Sampa. O Planeja Sampa é uma ferramenta, né, para a população poder participar também, né? A gente faz consultas públicas através do Planeja Sampa, e o próprio Planeja Sampa, ele é construído de forma participativa, né? O site, ele é um processo em construção. A gente já fez 2 café hackers usando a metodologia aí da Controladoria Geral do município. Já fizemos 2 café hackers. Vamos partir para um terceiro, né? Construindo esse site participativo que é o Planeja Sampa. Agora, há um mês atrás, nós, em abril, na verdade, para ser mais exata, dia 11 de abril, nós lançamos o sistema de monitoramento das metas. Através do sistema, cada cidadão e cada conselheiro ou conselheira poderá acompanhar a implementação das metas, tanto do ponto de vista físico como orçamentário. O programa também se vale das mídias sociais, que você acabou de falar um pouquinho, até inclusive do site. Como é que se dá essa estratégia? A participação numa cidade como São Paulo, ela depende muito da divulgação, né? As redes sociais, nesse aspecto, ela pode ser um grande aliado, uma grande aliada, aliás, da participação, porque ela se multiplica rapidamente. As pessoas, além do Planeja Sampa, nós temos uma página do Planeja Sampa no Facebook, e isso vai agregando, vai trazendo as pessoas para saber que a cidade está fazendo esse processo de participação. E cada vez mais, a verdade é que nós precisamos resgatar a cultura
e a vocação que essa cidade tem em participar. Ela sempre teve, já houve outros processos, ela ficou um grande período sem participar, então as mídias ajudam muito a difundir essa cultura da participação. Para saber mais sobre esse e outros temas, acesse o nosso portal na internet.